galerinha, vamos mostrar pra todo mundo esse ventilador da Mundial. Porque vamos ligar ele um pouquinho, né? Ó. Tá vendo, galerinha? Como é que o ventilador tá vendo? E que ventilador vai muito rápido, tá bom? Não estraga ele. Ó, se você quiser outro ventilador igual o meu, prestem atenção, não quebrem mais. Espero que tenha gostado do nosso vídeo. Tchau, tchau.